E tamo de volta com mais Blood West. Seguinte, eu coloquei todos os itens amaldiçoados aqui. O cérebro corrompido, que aumenta XP. Se eu tiver bêbado, eu ganho mais bônus. Se eu tiver sangrando, eu tomo menos dano e eu aumento meu dano e mira. Eu coloquei tudo que afeta aqui em relacionado à bebida. Só que eu preciso comprar umas biritas aqui no NPC, né? Pra gente poder ter mais dano. Deixa eu só ver um negócio aqui. Little sad town. Ela não tem uma mochila nova pra comprar. Talvez o velho tenha. Talvez o padre tenha uma mochila. Não me lembro. Vamos dar uma olhada. Eu acho que a gente fez todas as missões necessárias. Falta fazer agora... olhar os lugares em volta aqui. E aí, padre? Needs to be purified. Eu vou perguntar pro padre. Especially the leeches. Eu vou perguntar pro padre sobre a árvore amaldiçoada lá em cima, né? Full force. Lost your eyes, have you? Doesn't this whole place look like hell's vestibule? Oh, wait. You're not asking out of sheer curiosity, right? Ah, no. It's heed my warning. This thing will be your undoing. As it was Bane for others like you. Como assim? A caveira... Ih, o padre tá me falando que a caveira vai me trair no final? Exactly that. You're not the only undead stalking these lands. One of your brethren was active around these parts, spreading violence and chaos. Although... Caramba! He did slay a number of sinful beasts. Beleza, então... A caveira ali no totem lá atrás, ela reviveu pessoas como eu pra fazer um trabalho que eu tô fazendo. Vamos ver se o padre vende uma mochila maior. Deixa eu ver um negócio aqui, galera. Não! Vendi minha munição! Deixa eu desequipar as coisas aqui pra eu comprar essa mochila, né? Será que vai ter espaço? Vai ter espaço. Ô, louco. Vamos vender a mochila. Vende. E compra uma nova. Pronto. E o padre também vende um sabre pra gente usar ali, uma espada. Olha isso, cara. O tamanho da mochila. Mapa, vende tudo, guarda tudo. Guarda todas as munições, é a melhor coisa que a gente faz. Guarda, guarda, guarda. Caramba, cara. Dá pra guardar muita coisa nesse negócio aqui. Nossa, dá pra guardar muita coisa. Guardei tudo aqui. Vem cá, padre. O sabre custa quanto? 500. É um sabre de cavalaria, uma arma secundária. É melhor do que a faca. Eu acho que eu não preciso mais da faca. Embora ela seja muito boa pra sneak attack, né? Eu acho que eu posso usar o sabre. E essa arma aqui? Avenger Pistol. Eu vou comprar umas cachaças, deixa eu ver. Aumenta a velocidade do meu ataque e resistência a bleeding. Vou comprar essa cachaça aqui. Aumenta a precisão, aumenta o range das armas, efetivo. Maluco, é muita cachaça boa. O sabre eu vou comprar depois. Eu tô com a build de cachaceiro, então eu vou usar cachaça. Simbora, peraí, vamos falar sobre a cura com ele. Why on earth would anyone even think? Did you find it? Yes or no? Eu vou falar... Simple terms. Eu vou falar que talvez eu deva dar pra Annabelle. O que ele vai falar? Give her the medicine? The one and only? Are you mad? Or worse? Ô, louco! You are in league with that witch, rat, blasphemer. Ficou puto. Don't even try to insult me like this. Only the worst of the scum would not give that cure to me. Caramba, padre. You could at least give me a small me gift. Fale sobre Twen. A token of... She is a feral child. Blá, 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 uma criança... Curious, isn't he? Seems like he lost his faith and now awaits purgatory. Reconsider. Bom, vamos vazar daqui. O padre não tem muita informação útil pra gente, galera. O padre, ele tem informações... que não são muito interessantes. Aumenta o movimento speed. Vamos pegar isso aqui. Quando a gente estiver lá fora tretando, eu vou fazer questão de lutar bêbado, galera.
Bom, agora é o seguinte, eu posso vir aqui na árvore e conversar com o cara, né? E é o que eu vou fazer agora, mas eu também tenho que explorar outros lugares, tipo... Caverna dos Cultistas, Fazenda de Alligator, Cidade. Vamos vir aqui primeiro, né? Eu queria que o jogo marcasse no mapa pra mim, ao invés de eu ter que ficar abrindo o mapa. Bom, vamos falar com o cara aqui. O senhor amaldiçoado. E aí, doido? The light used to shine here, but was overcome by tide of darkness. Quem é esse morto-vivo que você fala? How the mighty have fallen. He was a tool of my crusade. Foul, rotten to the core. But with his craft, we were able to do much good. Okay. Until my will broke, and with it, my weapon was split as well. Ele tem uma arma. When people fall down, do they not get up? I used to be someone more. Ok, ele não vai. Ele não se lembra de quem ele era. This country and came here to continue my crusade. I had an assistant. Together, we carried out the task of cleansing this land. Ele era um cruzado, aparentemente. Você sabe que tipo de mal infecta esta terra? We know that we are from God, but the whole world lies in the power of the evil one. Por favor, faça sentido, é muito importante. Eu posso queimar ele. Seek unto death, one who does not live, yet dwells still. He was like you, but destroyed he was. His parts scattered the land. We tried to fight the evil here. I failed. Both of us. Ah, alguém como eu, morto-vivo, e ele tentaram lutar contra o mal e falharam. Então eu preciso falar com o Totem sobre essa revelação que o cara contou pra gente. Vamos falar com o Totem, então. Talvez o Totem lá dentro saiba de alguma coisa. Ele é muito antigo, esse espírito. Aparentemente, ele é muito velho. Ele não é daqui. Ô, louco, o que é isso aqui? Isso aqui não tava aqui, não, galera. Esse círculo de magia negra não tava aqui. E aí, Totem? Swamps. Eu ouvi falar de outro morto-vivo como eu, que costumava lutar contra o mal nessas terras, mas então sumiu. Interesting. There are some traces of such a being, yes, but we cannot pinpoint its whereabouts. It's all over the place. Okay. Wait. What if this undead was hacked into pieces? That would explain why they feel so scattered. Why they kept escaping our grasp. But now, when we know what to look for... Peraí, tinha um morto-vivo que nem eu, você deve saber algo sobre isso. We know not. It was not our tool. And since we had no idea it was here, now, back to what's caramba, important. Caramba, então a outra divindade reviveu esse cara. Yes, we sense something. Slight traces, but it's better than nothing. Inside, a breeding farm for the alligators. Vandalized graveyard near the town. And caves. Used by an unknown tribe for their rituals. Seek there anything that can be related to that undead gunslinger and bring it to us. Okay.
Eu tenho que pesquisar todos esses três lugares aqui. Atrás das partes do corpo desse morto-vivo pistoleiro que eles estão falando. Vamos lá. Vaqueiro do Arizona, desordeiro beberão. Vamos primeiro na cidade, que é o local que mais faz sentido. Eu ainda não sei pra quem que eu vou levar a cura. Se eu vou dar a cura pra mulher, que é peituda, ou se eu vou dar a cura pro padre, né? Eu acho que eu vou dar a cura pro padre, né? Eu tô pensando ainda. Peitos ou salvação da minha alma? Peitão ou alma? Opa, que bicho é esse? Eu vou lutar bêbado, vamos lá. Maluco, eu tô bêbado. Eu tô drunk. Back into the void. Eu tô drunk, maluco. Eu tô sangrando, mas o dano é pequeno. Esses são os cultistas. Nossa, o sangramento não dá dano na gente, porque a gente tá bêbado. A gente não toma dano de sangramento, bêbado. Maluco. O sangramento fica, aí mistura dois sangramentos. O sangramento do bicho e o sangramento do item. Mas a gente não perde vida porque tá bêbado, né? Weird and potentially dangerous. Yeah, I'm taking it. Beleza, peguei um dinheirão ali de oferenda. Oferenda pra Satanás ali. Zumbi ali no meio. Tem um cultista aqui. Não, é só aqueles cara que rouba a pele, né? Oh, peguei a arma, velho. Peraí. Esse coração aqui faz o quê? Regenera HP e aumenta a resistência a ácido. Interessante. A cidade é pra cá. Parece que é essa cidade aqui. Morre. Eu tô afim de sair invadindo aqui, cara. Eita. Vem, maluco. Toma na cabeça, vem. Vem, otário. Ó que filha da mãe, cara. Guns blazing, galera. Aqui é guns blazing, maluco. Tem um lugar cultistas forte. Ei, carai. Ô, filha da puta. O cara errando os tiros, doido. Como é que você pode errar os tiros, meu amigo? Vaqueiro do Arizona, desordeiro beberão. Será que eu tô bêbado? Ainda? Não tô bêbado ainda não. O efeito de bebida, ele sumiu, aparentemente. Eu tô com buff, mas o efeito de bebida meio que sumiu. Um salão de cabeleireiro. Cabeleireira Leila. Um salão de cabeleireiro. É, gordão, tu vai tomar um tiro. Get back to hell. Venham. Aqui o negócio é louco. Aqui não tem pena de ninguém, não. Upei até de nível, doido. Reflexos, mais XP, Quick Finger, High Tolerance. Não, se eu pegar isso aqui, tolerância a álcool, eu não vou ganhar bônus nenhum no combate. Pera aí.
Vamos lá. Pulmões, aumentar HP. Invisible Man. Rapaz. Gotcha. Vamos pegar isso aqui. Que aumenta o dano que a gente dá com headshot. Reduz o dano de bleeding. Pronto. Pra nossa build de cachaceiro. Ó a risada do cara, mano. Metade da minha vida foi embora com esse tiro dele aqui. Esse com certeza come a própria irmã. O dano é muito alto, mano. Isso é dano de quem... de quem come a irmã. Nada aqui, nada aqui pra pegar. Por que que eu entrei nessa merda de casa aqui? Isso não tem nada pra pegar. Vamos tomar uma poção. Vem pra cá. Eu tenho mais álcool pra beber. E se eu aumentasse minha vida máxima pra não tomar dano muito alto desses bichos aqui, hein? Pronto, tô com 150 de HP agora. Tem uma flor que eu tenho que levar pra mulher, que é uma flor vermelha. Eu tenho que ficar de olho pra ver onde tem essa flor. Tem alguém aqui do lado de fora aqui. Sério, cara? Não matou? Que estranho. Bateu no cucuruto dele o tiro, mas não matou. Não tem nada aqui. Eu acho que vai ter algo aqui em cima da casa, né? Maluco? Eu sou o Kratos. Eu invado os vilarejos e atiro em todo mundo. Se bem que o Kratos não faz mais isso, né? O Kratos é do bem hoje em dia no joguinho da Santa Mônica. Ele é o deus da esperança agora. Pra cá não tem nada. Ou eu não chequei muito bem esse aqui. Embaixo da casa não tem nada. Só os caipira, louco. Ai, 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 ai. Fiz cagada. I better find some bandages. Die! Morreu. Ô, cacete. This hurts. Tem uma sanguessuga presa em mim. Vamos lá. Ainda bem que eu matei o caipira que atira aqui, né? Vou pegar as munições aqui pra não ficar sem com a pistola. Já tá quase acabando já. Vou só recarregar o que precisa. Eu percebi uma parada. As armas nesse jogo, elas são muito boas pra gente não usar. Jogar em stealth é uma opção, mas se você tá matando, não tem por que jogar em stealth. Você tá forte. Só se você quiser recuperar a vida com alguma adaga, alguma coisa muito... muito útil, né? Ou não quiser gastar a munição na treta. Tem crocodilo lá no meio, ó. Ah, nada pra cá, nada pra cá, nada pra cá. Ah, nada. Por que que tem tanta casa, mas não tem nada pra pegar, doido? Ei, doido, não tem nada pra pegar, doido. Tô ouvindo barulho de... eu tô ouvindo barulho dos caras. Olha. Spicy. Spicy. Muniçãozinha. Dá pra ouvir barulho de espírito aqui nesse lugar. Maybe useful.
Eu vou só subir aqui. Bom, duas coisas estranhas que eu percebi nesse jogo, né? Ele não dá muitas opções de escolha, embora tenha bastante diálogo. E a exploração, ela foi ficando preguiçosa ao longo do tempo, né? O primeiro cenário, que é o Canyon, ele é enorme e tem muita caverna pra você entrar e pegar item. Aqui no pântano, parece que é muito straightforward, né? É em linha reta. Eu tô literalmente olhando só aquilo que o jogo tá me falando. E eu tô achando coisas por aí. Eu não tô precisando explorar. Ô, caralho. Eu errei o tiro. Porra! Como eu tava falando? Aqui no pântano, eu não tô precisando explorar tudo que nem eu explorei antes jogando os capítulos anteriores. O capítulo anterior. Aqui eu tô tendo que olhar de... Olha, um coração. I have a feeling this will come in handy. Todo furado de tiro. Deixa eu falar que toda hora eu acho alguma coisa, jogo. O jogo fica atacando coisa pra mim e eu não consigo falar. Nesse mapa aqui, a gente não tá tendo uma exploração tão grande quanto tinha no começo. No começo você tinha uma baita de uma exploração. Vou usar as bandagens pra se curar, já que o sangramento ele dá pouco dano na gente. A bandagem pode ser usada como cura. Ah, mano. Porra, que dificuldade acertar, doido. Que dificuldade acertar o tiro, cara. A cabeça do bicho fica se mexendo. Meu amigo, eu vou morrer aqui. Olha isso, cara. Morreu. Caraca, quase que eu fui pro inferno aqui, cara. Quase que eu fui mandado pro inferno, doido. Eu e minha vontade de explorar o jogo que nem o Rambo, né? Eu acabo ficando cansado de fazer... Olha esse coração perfurado. Aumenta o HP, regeneração e para o sangramento se a estamina estiver cheia. Parece ser bom. Não sei. Vou pensar. Ali em cima tem vários bichos. Eu vou sair metendo tiro neles. Vamos lá. Essa bebida dá ataque speed, resistência... Eu vou pegar essa daqui. Venha, cowboy fora da lei. Eu não fiquei bêbado, não? Ah, mano. Ai, caralho. Eu odeio errar o tiro, cara. Porra, caralho. Quem tá de sacanagem comigo? I better find some bandages. Filho de uma égua, cara. Eu odeio errar o tiro. Tem alguém falando. Parece ser um bandido. Pra cá não tem nada. Pra cá, pra baixo tem bandagens. They need it at some point. You never know. O sangramento nem dá dano na gente. Porra, mulher, tá, filha da puta. Não morre, não? Morreu. Caraca, cara. A mulher tomou 2 tirões de 12 na peita. Ela deitou com esse cara aqui, ó. Fez amor com ele até a morte aí. Into my pocket you go. Tem que arrumar as loucas sim, galera. I'll need that. Quem conseguir arrumar as loucas sim, tá feito na vida. Mulher que faz amor até... É Power Ranger, né? A mulher faz amor até sair faísca.
Lá pra baixo vai ter a tal da relíquia, não é pra cá pra cima, não. É meio pra... é meio que cruzando a parada ali. Cara, não tem nada nessa cidade. É a cidade mais pobre que eu já vi. Parece Roraima. Come close. It doesn't hurt now. Cadê? Disgusting filth. Não tem nenhuma arma pra pegar aqui, não? Nenhuma arma. Nenhuma arma pra nós apanhar. Nenhuma arma. Só tem defunto aqui nessa casa. Não é possível, doido. Cadê? Uai. Pra cá tem coisa. Mas eu não quero vir pra cá. Eu quero pegar o que me mandaram buscar aqui. O pedaço de um morto-vivo, provavelmente. Can sell it later, I guess. Acho que vai estar pra cá esse negócio, hein? Ah, mano, sério que... Disgusting filth. Morreu. Acho que vai estar pra cá, pô. É o único caminho que faz sentido. É esse lado aqui. Não posso ficar perdendo muito tempo explorando aqui, não. Vou acabar gastando minha munição toda. É um gordão? Cadê? Ah, não. É um inimigo normal. Porra, caralho! Maluco! Eu não acredito, velho. Aê, vamos lá. Olha só, mano. Eu queria me aproximar do... do inimigo. Olha, tem um pistoleiro bem aqui. Meu irmão! Tem que usar Silver Bullet no pistoleiro, porque ele não morre. Ô, caralho! Spawn. Morreu. O maluco é a esponja de bala, cara. Eu peguei aqui um item. Esse aqui de bleeding. Eu não vou usar, tá? Eu vou deixar guardado. Eu tô usando um coração de Deathstalker, porque ele dá regen. Deixa eu entrar aqui. Subir nesse lugar. Jogo, filha da puta. Caralho. Aí, subi. We need those. Só que é munição de uma arma que eu ainda não peguei, né? É munição de uma arma que eu ainda não tenho. O coração, ele regenera 1 de HP a cada 5 segundos e dá resistência a ácido e aumenta a vida. É muito bom. É bom usar esse coração aqui. Vamos lá. Ó, tem mais idiotas aqui, ó. Morreu os dois. Mirar pelo Iron Sight do revólver é bem difícil. Eu admiro muito pessoas que jogam jogos de FPS, porque eu não tenho tanto essa habilidade de usar um Iron Sight do revólver. Bom, pra cá eu não vou vir, tá? Parece que tem um negócio de totem aqui, um acampamento. Parece que tem coisas aqui.
Mas eu vou vir pra esse lado primeiro aqui. Olha. Esses aqui são muito ignorantes, né? Ai, caralho! Cultista, filha da puta! Que bicho forte do cacete, doido, esse cultista. Cadê você, ignorante? Maluco, não pode ficar parado, não! Morreu. Será que ele morre com fogo? Ah lá, ele fica jogando... Morreu, desgraçado. Caramba. Filho da mãe, filho de putz. Não dropa nem loot ele, ignorante. Vamos beber uma cachaça, doido, pra ganhar um bônus. Eles também têm boca de... Boca de sangue. Olha só a cachaça que dropou. Perfeita a cachaça. My new favorite thing. Pega as oferendas, tudo aqui, é tudo meu. Eu não apanho mais pra esse inimigo aqui. Vem, filha da mãe. What? Minha mira tá muito boa, cara. Minha mira tá muito boa, galera. Caramba, olha isso aqui, cara. Isso aqui aumenta a vida máxima da gente. Deixa eu ver aqui. Estamos quase chegando ali no tal lugar. Morreu. É na última casinha da cidade que é o negócio. Stay dead, pal. Fica morto aí, maluco. Pera, é na igreja da cidade que vai ter o item. A gente não tinha visto a igreja, né? É, eu não vim pra esse lado aqui, né? Eu fui ali pra cima, definitivamente devia ter vindo aqui antes. É, provavelmente em cima, mas eu vou olhar aqui. Tem um papel aqui. Nossa, nossa, no cemitério, cara. O esqueleto não tem espaço pra munição, não? Agora tem. O esqueleto tinha falado comigo lá, o totem. Olha essa pistola, doido. Avenger Pistol. Maybe useful. É a pistola do Capitão América. Eita, tá cheio de zumbi aqui, cara. Eu não posso fazer barulho. Se eu fizer muito barulho aqui e atrair os zumbis, eu vou morrer. Já tô até imaginando. Tem outro papel aqui. O sino todo que... Ah, a cama tá aqui, beleza. Descobrimos a cama aqui. Deixa eu dar uma olhada no papel que a gente pegou. Droga, maldito padre. Eu sabia que ele tá... Que ele era influente. Mas eu nunca esperava que ele fosse forçar um esquadrão inteiro e os guarda-costas dele na missão pessoal dele. Uma unidade dos maiores guardas da igreja agora reduzida a escudos humanos. E pra quê? Sobre uma capa de fé? Ele mal esconde o amor dele pela bebida e o fumo. E na primeira visão de problema, ele some. Eu nem sei quando nós estávamos lutando por nossa vida, ele simplesmente sumiu. Agora estamos aqui em poças do nosso próprio sangue. Mal estamos vivos, lutamos o melhor que podíamos e matamos aquelas criaturas, aqueles demônios. Só eu sobrevivi de todo o esquadrão. Tem uma igreja abandonada próximo. Eu vou esperar lá pelos nossos irmãos. Pelo nosso irmão. Se Deus permitir, ele voltará procurando por ajuda e vai me encontrar. Caramba, então o padre é um safado. O padre é safado, doido. E aí, padre? E agora?
Essa espada tem espaço pra 8 tiros, é interessante. Essa espada. Essa pistola tem espaço pra 8 tiros, é interessante. Deixa eu guardar as munições que a gente pegou aqui. Agora não tem mais espaço pra nada ali. Acho que tem aqui. Pronto. Sobrou bastante espaço aqui. Vamos ler o outro bilhete agora, que é esse aqui. Interessante. Depois de se alimentar, os Rugarus são menos ativos. Alimentá-los distrai eles. Então, uma vez que eles começam a se alimentar, eles param de devorar a presa. Beleza. Então, o Rugaru, que é aquele bicho que a gente... aquele cachorro que a gente passou do lado dele. Se ele estiver se alimentando, ele não ataca você. Descobrimos que o padre não presta, né? Por que que tem que ser sempre assim nos jogos de videogame hoje em dia, galera? Por que que o padre tem que ser sempre um filho da puta que não presta? Por que que não pode ter um padre que luta pelo bem das pessoas? Por que que tem que ser um padre malvado ou um padre que só liga pra ele? Eu vou ter... Será que o fogo mata esse bicho aqui? Eu acho que o fogo não mata, não. Não mata, não. Ah, mata sim. Olha só, tá todo mundo vindo pra cima. Cadê os motoloves aqui? Moquitel motolove. Pronto, queima todo mundo. Me jogou um pedaço da farpa do negócio. Lá, lá. Morre pro fogo. Ah lá, legal. Eu não sabia que esse bicho morria pra fogo tão fácil assim. Ainda bem que eu trouxe uns moquitéis motoloves comigo. Nenhum loot. Ah, esse aqui tem loot. Dente. Vou vender, né? Fazer o quê? Vamos lá. Eu acho que vai ter um pedaço desse cara morto enterrado aqui, né? Ah, tem aqui, ó. Parece que aqui embaixo no buraco aqui. Pega fogo aí. Pronto. Ah, lá, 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 lá. Vai morrer pro fogo? Um tiro só, doido. Vai queimar? Vai morrer? Ah, não morreu não. Tá vindo todo mundo checar o tiroteio aqui. Vamos. Agora a gente tem que se preparar aqui pra não... Não atrair ninguém. Vamos lá. Ele desceu. Beleza. Destroyed. É aqui. É o crânio dele. Pegamos o crânio do morto-vivo aqui. Mas vem cá. Essa cidade aqui é definitivamente a parte de baixo do local que a gente estava olhando. Vamos vir nessa casa aqui antes de ir embora? Que a gente tem coisa para explorar aqui, galera. Não dá só pra ir embora, não. Moquitel. Tem nada aqui? Olha!
um colar de moedas. Can't say no to such a curiosity. Deixa eu me curar. O que que esse colar de moedas dá, hein? Como assim? Eu removo uma moeda de ouro em troca de um bônus de 10 de vida? Ah, interessante, eu ganho mais vida. Eu posso sacrificar uma moedinha de ouro pra ganhar vida. Gostei do bônus. É um bônus bem legal, porque eu fico com as moedas de ouro no inventário. Eu só uso quando eu preciso. Ó, o morto-vivo aqui. Morreu, né? Oh, eu sou um gentleman. Eu sou um zumbi gentleman com terno e gravata. Vamos entrar aqui. Não tem nenhum dinheiro aqui, não. Uma whetstone, uma pedra molhada. Uai. De onde o zumbi desceu, galera? Cadê a escada daqui? Uai, de onde ele desceu? Ah... Eu tô atirando assim porque é legal, mas não mata, não. Morreu, filha da mãe. O cara me viu do nada ali. Nada aqui. Mais um bilhete. Ah, this may be useful. Grave Digger's Note. Rugaru. Não, parece um bilhete da história, né? Deixa eu ver. Ah, olha só. Eu deveria estar feliz sobre o que aconteceu ontem, mas eu não consigo tirar o sentimento ruim. Aquilo não foi justiça, foi execução. Quando eles trouxeram ele aqui, no meio da noite, parecia um sonho. Ele tava em pedaços. Alguém ou alguma coisa esmagou o corpo dele e quase rasgou no meio. E ainda assim ele tinha uma aura vil de assassino sobre ele. Foi aí que eu fiquei com tanto medo por tanto tempo. Aquele medo e ódio nos cegou, todos nós. Nós cortamos ele em pedaços, literalmente. Cada um de nós pegou um fragmento do corpo. Os restos mortais foram espalhados pelo mundo para que ele nunca pudesse se levantar de novo. Eu me assegurei de que o crânio ficasse dentro do caixão com correntes e cadeados. E mais, para ter certeza de que ele não sairia. Capitão do Golden Herring, sai essa manhã, ele tem a chave. Nós fizemos o que acreditávamos para que seria certo naquela hora. Que o Lorde, que o Senhor nos perdoe. Eles realmente mataram o caçador que veio aqui. Esse cara que eles mataram é o caçador que tava fazendo merda antes de mim aí. É o cara que eles despedaçaram. Vou deixar esse revólver aqui. Quero só a munição. Cara, eu vou voltar. Não tem o que fazer mais aqui. Eu peguei o crânio do cara. Talvez explorar aquele casarão ali. Vamos lá. Eu não visitei aquele casarão. Talvez seja uma boa ideia visitar. É foda matar. Morreu. Será que o fogo é um ponto fraco mais eficiente? Vamos ver. Tá queimando. Será que o fogo mata esse aqui? Vamos lá. Não morre não, cara. O fogo é ruim. O fogo não é bom não, galera. O fogo é bem mediano. Eu não sei pra que serve o fogo, sinceramente. Se ele serve pra matar inimigos fortes ou se ele não serve pra nada. Little guys for big jobs.
Acho que eu vou guardar a munição de fogo lá na... Na... No esconderijo. Não vou mais usar ela, não. Não tem nada aqui embaixo. Exploramos toda essa cidade aqui. Descobrimos o destino do... O destino do morto-vivo que veio antes de nós. Destino cruel. E vamos voltar. Eu tenho que colocar ele aqui, não é? Não, o jogo não manda colocar aqui. Eu vou falar primeiro com o padre, porque eu quero saber desse negócio do padre fugir e largar os outros sozinho. Vamos falar com ele. Depois eu vou falar com a caveira ali. Ô, padre, que história é essa aí de abandonar os amigos? Did you know? Me fale sobre... Yes, my child. Me fale sobre você. I am but a poor lamb. It is a hard work. Ele não vai falar. What makes you doubt my words? Place of I forgot already. Ele não fala. It's in the Holy Bible. She cast an evil eye on me whenever I need something else. Did you find it? The hell with you, then. Ele não fala, galera. O padre não fala. Filho da mãe. Ele não fala sobre... Sobre ele... Ele ter... Ele ter abandonado os colegas no diálogo. Deixa eu ver isso aqui. Será que se eu vender pra ele, ele fala alguma coisa? Balfour. Vender esse bilhete aqui? Não, não fala nada, não. Que padre safado. A gente sabe sobre ele, mas ele não fala nada. Talvez isso seja parte da história, né? Deixa eu ver a Annabelle. Be careful around here. Some monsters tend to lie in anyone or anything specific. Ela não fala nada. Vamos falar com o Totem aqui. We sense you have something reeking of undead. Eu tenho um crânio aqui. A skull of our undead friend. Whatever dreamless sleep he dwells in, soon he will be awoken. Okay. Yes, this item will suffice. Go on, there's more work to be done. Wait, did you feel that? Something's moving. Something humongous. Seems we've poked a stick into a snake's nest. Caramba! Whatever that thing is, its power is immense. We feel a connection between its awakening and the peace you gave us. Which means we're on a good track. Okay. And don't even think of trying to fight that thing out there. It's too powerful right now. That's why we need that undead back from his dreamless sleep. His brain may hold wisdom we seek. Something that would allow us to strike the beast. Aparentemente, alguma coisa despertou lá fora depois que a gente colocou o crânio desse morto-vivo aqui. Quando a gente reviver ele, ele deve ter algum conhecimento pra dar pra gente derrotar. Seja lá o que foi que acordou. Vamos pegar isso aqui. Pegar esse upgrade aqui. Diminui o dano de bleeding. Eu acho que é uma boa. Porque eu vou atrás dos cultistas e eles têm dano de sangramento, né? E aí, mulher? Earth is shaken, trees fallen. This can't be real. Not again. Not again. You did this? Why on earth would you provoke this monstrosity? A gente provocou alguma coisa. Desculpa. Desculpa, moça. Não foi minha intenção, não. Eu não queria provocar a morte, não, na sua preciosa cidade fantasma. Caramba, cara. Bom, deixa eu ver uma coisa aqui. Se eu sair, será que eu vou ser atacado? Vamos dar uma olhada que eu tô doido pra ver que bicho é esse, cara. O que que foi isso que despertou? Ah, não tem nada aqui fora. A terra tá tremendo, mas não tem nada aqui fora. A mulher tava fazendo... Mulher como sempre, né?
Fazendo tempestade em copo d'água. Vamos entrar. Vamos entrar, vender o que tem que vender e encerrar, galera. É o seguinte, eu não vou trocar a minha pistola. 25 metros e ela dá experiência, ela recarrega rápido. Deixa eu ver. Essa daqui também, Avenger Pistol, eu vou vender. A Avenger Pistol definitivamente não é a melhor pistola que a gente pode ter. Vou comprar munição de 12 aqui, pronto. Agora sim. Essa daqui é boa. Depois eu vou pegar 5 mil. Nossa, mas só no próximo episódio, galera. No próximo episódio a gente vai estar indo pra Caverna dos Cultistas e no Alligator Farm, né? Pegar seja lá o que for que tem lá em cima. Obrigado por ter assistido e... fui!